Estou aqui para mais um vídeo de Minecraft e eu criei uma nova série chamada O Mundo dos Dragões! Sim, gente! E eu ainda vou precisar pensar em uma vinheta para essa série aí, porque eu acho que a vinheta do recomeço ou o intro do recomeço não combina muito bem, não. Mas enfim, pessoal, esse mapa aqui eu criei. Gente, eu esqueci de colocar o addon que eu falei. É um addon, gente, chama Ant-Man. É o addon do Homem-Formiga, que faz eu ficar gigante e faz eu conseguir ficar pequenininha. Mas tudo bem, gente. Essa aí é a surpresa. E no próximo vídeo, se eu lembrar, eu ponho, tá? Eu vou colocar nesse mapa e no mapa da outra série. Mas enfim, gente. As regras são as seguintes. Eu vou precisar criar um mundo de dragões domados. Não um mundo, mas tipo uma cidade, uma vila. Ou tipo um centro de domagem. Não sei como é que. Não sei dizer. Mas enfim, gente. Eu vou sair à procura de dragões selvagens. Vou domar eles, transformar eles no bem. E eu vou construir uma casa para todos eles. Até mesmo para eles não te ficarem seguindo a gente toda hora, sabe? Teleportar pra gente. E esse dragão aqui, junto com o outro de gelo que tá lá embaixo. De gelo não, de água. Eu encontrei eles na floresta e simplesmente domei eles, pessoal. Eu estou no criativo agora pra mim, porque eu tive que arrumar os negócios lá. Mas a série é no sobrevivência, gente. Agora sim, gente. E eu escolhi. Uou! Eu escolhi, pessoal. A semente floresta de bambu. Isso vocês estão vendo aqui agora é bambu, gente. E eu achei que foi uma ótima escolha de mapa. A floresta é um lugar bem bonito, também bem aberto. É perfeito pra gente criar o nosso, né? Local de, tipo, vamos falar assim, centro de treinamento de dragões. Sim, gente, centro de treinamento de dragões é uma ótima ideia. Né? Meu dragão concorda. Tá bom, vai pra frente. Não era pra descer, não. Ok. Eles ainda precisam de treinamento pra voar, sabe? Eita, outro filhote de dragão. Ai, que é isso? Esqueleto! Você consegue, vai! Taca fogo! Taca a bola de fogo! Isso! Isso, eu sabia que você conseguiria. Nossa, tem muito esqueleto. Aninhos, vão muito atrapalhando ele voar. Você não se queima com fogo, né? Não, sério. Se você se queimar com fogo, eu vou ficar muito decepcionada, porque você é um dragão de fogo, né? Isso é tipo feito pra viver no fogo. Tipo isso. Isso. Bom, menino, gente, ele não se queima. Mas eu me queimo, né? Tá. Dragão, vem. Que fofo, parece até mãe e filho, ou pai e filho, sei lá. Eu acho que isso aqui é a mamãe, viu? Ai, gente, nossa, tem muito bambu aqui. Socorro. Aí, não, não, não. Não era esse dragão de gelo que eu tava falando. Nossa, tá spawnando muito dragão nesse mundo. Sim, eles spawnam naturalmente. Nossa, gente.
Já vi que essa série aqui, pelo menos na parte do Mar dos Dragões, vai ser até que um pouco fácil, né? Mas pra isso eu vou precisar de peixe. E a gente vai ter que fazer isso pescando. Cadê o baú, gente? O baú, o baú, o baú. Ali, pessoal, olha só. Esse ovo aqui faz parte de uma das celas, tá? Esse aqui foi o dragão que eu falei, dragão de água. Deixa eu pegar isso aqui. Esse aqui são os kits. Primeiro tem um kit de dragão de fogo, que eu vou logo logo fazer a casa pra ele. Só não tem o kit da minha casa, né? Isso eu vou ter que me virar. Tem várias de pesca, tem os kits todos aqui. E vamos lá, pessoal. Oxi, cadê a picareta? Ah, mas eu não precisava de pegar a picareta e pegar a pistola, não é ok. É que eu, isso aqui é meio que uma decoração, sabe? Da jaula do dragão convencional, né? Da jaula do dragão do Ender. Daquele dragão lá, todo mundo conhece. Né? Isso é mais fácil de quebrar do que eu imaginava. Tá, por enquanto eu vou ficar com isso na cabeça. Por enquanto. Ok. Vamos pescar e pra isso eu vou levar uma dragão. Eu ia levar uma dragão de água, mas de qualquer jeito. Esse aqui vai comigo também, né? Então, bora pra pescaria. Achei que pescar peixe nesse Minecraft achei que era um pouquinho diferente, mas nada. Tá, tem uma maneira mais fácil. Eu acho que é mais fácil. Nossa senhora, que buga, gente. Agora não tem mais flecha, né? Tem hora que buga o negócio de subir e descer na água aqui, ó. Aí parece comando de voar, sabe? Quando a gente tá no criativo. Mas eu não tô no criativo, não. Aí, gente. Mano, os afogados são muito fortes. Que isso? Mesmo ele não pegando fogo, gente. Ele. Como assim? Afogado. Gente. Os dragões são extremamente fortes, né? Ai. Eles são extremamente fortes. Gente, os afogados, eles são muito fortes também. Dragão. Minecraft, eu posso comer no criativo, eu posso comer mesmo com sem fome. Tem peixinho. Vem pra mim. Eu preciso de você, peixe. É, não, os dragões não vão ser nada fácil. Não com essa pescaria. Um afogado adulto, era o que me faltava. E ele tem muito tridente.
Ai. Dragão. Eu não posso comer esse peixe. Vem cá. Não precisa domar o filhote, a gente tem que raciocinar. Os filhotes são mais fáceis de domar. Eles gastam menos peixe. Esse deve ser provavelmente o filho dela, né? Então vou domar ele também. Ei, bebê! Creeper. Não! A noite só pode piorar de uma maneira com o Creeper e o esqueleto aqui me cercando. E um bebê dragão aqui em perigo, né? O Creeper ali, gente. Ai! Eu vou morrer! Eu morri! Bebê dragão, seja bonzinho. Vamos fugir antes que o Creeper. Né, o jeito é esperar e fazer a pescaria tradicional mesmo. É, pessoal, eu já volto aqui. Aê! Ah, pessoal, eu consegui até com uma quantidade até que boa de peixe. Eu não posso dizer que não demorou. Porque demorou um cadiquinho. Agora é torcer porque o dragão ainda esteja bem. Você tá com pouca vida, não tá? Melhor eu domar o dragão primeiro. Não é você que eu quero o filhote. E tem que dar prioridade para os filhotes, porque além de eles serem mais fáceis de domar, eles são mais fracos, mais frágeis. Viram? E esse grandão aqui tá com fome. Nossa, eles são. Aí. Coitado, vai pra água. Não morre. Ah, é um dragão de água, né, também. Água com fogo não dá certo. Dragão. Isso. Mais um. Bem-vindos à família. Olha quantos dragões, gente. Mas a gente só tem de água de fogo, né? Parece até serem os mais comuns. Eu acho que o mais difícil de se conseguir é o dragão duende, o dragão convencional. Sem falar que eles camuflam durante a noite, né? Ele tem que ficar de olhos atentos se quisermos um desses. Vem. Que é isso? Ah, tá. Achei que meu dragão tinha bugado. Olha só, eu não gosto muito desse jeito de voar, não, hein? Voa direito. Se a gente quebrar o bambu, eles comem o que cair no chão. Dá pra gente alimentar eles também. Pega o bambu, panda. Ó, que bonitinho. Ele tá pulando. Oh, bebê, o filhotinho de panda.
Gente, ele tem um nariz verde? Que é isso? Você comeu bobo demais. Como a gente não tem vinheta, o vídeo pode ser bastante longo até. Isso é, né? Se meu celular... É até o meu celular reclamar de espaço. Então, vambora. Vamos caçar mais dragão. Por enquanto, eu não tô fodendo as casas, não. Ai, ai, ai. Dragões. É o exército aqui, ó. Lutem. Isso. Nossa, tá difícil encontrar dragões por aqui. Aquilo é um dragão, aranha na água? Não, é uma aranha. Ai. Meu estoque de peixe tá acabando. Eu acho que só vai dar pra mais um dragão. Se for um adulto, talvez nem dê. Quero um dragão diferente. Eu não quero mais dragão de água igual esse aqui, não. Mas a gente não pode deixar nenhum pra trás, né? É sério que não tem nenhum outro por aqui? Não. Ah, tem... Ah, esse de gelo aqui, ó. A gente não tem um ainda. De gelo, de neve, tanto faz. Depois a gente volta pra pegar esse, né? A gente não pode deixar nenhum pra trás. A menos que esse aqui dê... É... Deixe peixe. Por favor, seja domado agora. Tá bom, vamos pescar mais, galera. Hora de pescar, vamos pescar. Melhor, vamos tentar derrotar alguns peixes por aí. Zumbi, você não tem a menor chance. Nem tente me derrotar. O que tá fazendo? Tá. Pelo menos o zumbi não tentou me bater. Eu vou dar picaretada nos peixes. Devia ter pegado a flecha do esqueleto que morreu. Eu sei que tem outro ali na água, gente. É, eu vou pegar a flecha do esqueleto. Dragões de água, um trabalho pra vocês. Ai. Já deu! Já deu! Já deu! Tá tudo bem! Meu Deus. Legal que os esqueletos agora eles orpam arcos inteirinhos. Ok. É uma flecha só. Espero que eu não erre a mira. Dragões? Estão todos aqui? São quatro. Cadê o resto? Falta um filhote. Senta aqui. Você é muito novinho pra ficar chorando. Galera, falta um filhote. Ah, eu acho que os dragões de água são mais velozes. Né? Eu vou no de fogo, meu amigo. Né? Adiantou de nada. Aí, mais flechas. De água tirica, mas é mais fácil domar diretamente um gato. Nem sei se dá mais pra domar de água tirica. Filhote! Creeper! Creeper! Atira, atira, atira! Atira! É, galera! É guerra! É guerra! Tem um creeper em algum lugar! Ali, ali, ali! Atira no creeper! Não quero gastar as flechas! Atira nele! Atira nele!
Os dragões estão bem? Estão vivos. Mas o filhote ainda está perdido. Cadê o filhote? Eu devia ter deixado ele em casa. É você? Ah, eu devo ter feito ele sentar sem querer. Ah, bebê. Fica triste, não. Ou ele só ficou agarrado no bambu. Ou na terra. Ele tava agarrado na terra. Vem, bebê. Ótimo, vamos pra casa. E esse zumbi tá até agora aqui. Tá, os adultos eles se teleportam. O bebê que é mais frágilzinho. Encontramos seu irmãozinho. Ou irmãzinha, sei lá. Hehehehe. E sumiu novamente. Oh, que alegria. Filhote, vamos. Sem perder tempo. A folha de mão pode ser um desafio, mas você tem que encarar. Vem. Isso, família reunida de novo. Isso sim. É, eles só andam de jeito esquisitinho, mas dá pra acostumar. São criaturas incríveis. Vamos lá. Tá na hora da pesca. Desculpa, peixes, mas... É isso ou os dragões? Errei. Preciso buscar a flecha. Um afogado. Tem um afogado aqui? Não sei, mas eu sei que meu dragão vai virar afogado se ele não sair da água. Ai, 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 acho que eu perdi a flecha. Afogado. Sai da frente. Eu também consigo nadar assim, só não sei direito como é que faz isso. Ai. Nu. Agora você atirou, né? Do Creeper, que era mais custoso, você não atirou, não. Outro afogado. Preciso de peixe, não de carne de zumbi. Até os dragões acham isso ruim. Né? Dragões são inteligentes. Oxe, essa flecha aqui não gostou de mim. Ô, dragões, sou eu. O afogado ainda tá vivo na água. Com ele eu consigo o tridente. Mas eu ainda vou querer a flecha. O tridente, será que eu consigo pegar? Ai!
Isso! Provavelmente outro afogado dropou outro tridente, ou esse aqui é aquele afogado, eu não sei. Mas agora vamos continuar a tentar domar aquele dragão. Vem. Mas depois vou ter que voltar pro baú pra pegar os kits, hein? Isso, sobe na árvore. Não era pra você ter descido, não. Eu vou tentar colocar aquele zumbi na intro, viu? Porque aquele zumbi tá zoeira. Uma nova espécie de dragão, pessoal. Ai, ai, eita. Essa floresta de bambu é um pouco complicada. Até pra eu andar. Imagina pra essas criaturas gigantes e incríveis. Né? O importante é que elas são gigantes, então é, fica mais complicado. Nu, já consegui um pack de bambu. Que isso? Bambu é muito fácil. Pena que a gente não consegue fazer bloco com ele, senão faria uma casa de bambu. Tomando cuidado pra não bater no dragão. Dragão. Por que mais peixe que isso? Você come carne, por favor, diz que come. Ele não come. Eu como. Eu tô com fome, eu preciso de vida. Tá bom, galera. Precisamos de mais peixe. Né? Nunca pensei que seria tão difícil conseguir peixe assim. Especialmente com upgrade aquático. Tá. Falei errado, mas ok. Será que eles comem outras carnes também? Espero que sim. Tem um esqueleto bem ali, gente. Pessoal, eu vi. Tem ali outro dragão desse tipo, mas como aquele já tá bem alimentadinho, não vamos mudar de alvo, né? Vamos mudar de alvo sim, um bebê é bem mais fácil de domar. Um dragão do Ender. Mas ele vai precisar de bastante peixe. Vamos focar nos filhotes, né? Os filhotes vão ser a nossa prioridade, eles são mais fáceis de domar. E eu logo, logo vou perder aqueles dois dragões. Ah, tá. Só uma chita. Chita não, mas é guaxirica. Tá ficando de noite, hein? Desculpa, vaquinha, mas é pelos dragões. Ai! É a vaca, né? Eu não. Acho que você acabou com a carne dela. Pois é, né? Nossa, quanta aranha. Cadê meu... Aranha só ataca quando a gente bate nela. Dragão do Ender. Sua chance vai chegar, viu? Sua chance, sua hora vai chegar. Bebê dragãozinho. Ainda não tenho peixe. Nem nenhuma carne aqui comigo. Até eu estou com fome. Pessoal, mais de 30 minutos de vídeo e eu vou encerrar ele por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei e se inscreva no meu canal. E até o próximo vídeo. Ruge? Ruge? Tá bom, gente. Tchau! É.
Ai, tchau, gente. Yep.